Olá a todos e bem-vindos a mais uma síntese informativa da Meialhada, que dará destaque às principais notícias do Jornal da Meialhada de 31 de julho de 2013. O Bloco de Esquerda vai se fazer representar por um candidato à Câmara da Meialhada nas próximas eleições autárquicas de 29 de setembro. Ricardo Coelho, de 32 anos, natural do Porto, mas a residir no Canedo, freguesia da Pampilhosa, é licenciado em Economia. Outra notícia vai para o saco e a vontade que António Jorge Franco, presidente da Fundação, tem de o ver património da humanidade. Para o dirigente da Fundação Mata do Bussaco, que já tornou pública a decisão de ir embora, esta é a melhor altura para a constituição de uma equipa de trabalho que começa a preparar a candidatura. No passado fim de semana, os bombeiros voluntários da Meialhada festejaram os seus 86 anos. Uma missa em memória de todos aqueles que já faleceram e passaram por esta associação humanitária, a realização de um simulacro e uma sessão solene seguida de lanche convívio foram as atividades realizadas nos dois dias de festejos. Por último, damos conta dos atos de vandalismo de que o Parque da Cidade Ameialhada foi alvo nas últimas semanas. Papeleiras arrancadas, uma bica d'água destruída, o derrubo de uma parte do monumento megalítico e várias paredes de edifícios pintadas foram os prejuízos resultantes destes atos menos próprios que alegadamente terão sido feitos nos dias 13 e 14 de julho. E estes foram os principais destaques desta síntese informativa da Meialhada, uma parceria da Bairrada TV com o Jornal da Meialhada. Despedimos-nos assim e desejamos uma boa quinzena a todos os nossos telespectadores.